Fala galera, canal Gigante, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje vai ser um vídeo muito da hora, porque vai ser o desafio do TikTok. Vai cansar vocês, cara. Vai cansar muito. Se você conseguir, você coloca um trechinho do desafio aí. Beleza. Mas não sei se você vai conseguir, mas vai ser aquele desafio que o cara... Vai parar a bola aqui, vê assim. Vai parar a bola aqui, ó. Parar aqui em cima, fica mais fácil. Tinha que separar a bola aí na descida, né, gente? Aí eu tenho que correr e chutar, né? Aí, o cara vai correr e chutar. É o seguinte, galera, o trecho é o seguinte. Quem tá aqui na bola vai ter que defender, né, gigante? É. Ele vai ter que correr por aqui, passar por trás do gol e de lá vir defender. E o cara que tá aqui, que é o pai gigante, ele vai correr por trás desse gol e vai chutar. E o Matheus tentar defender. É. Então quem correr mais rápido leva vantagem. Porque... Primeiro eu quero começar então no gol, vai. No gol? Aí, ó, vai fazendo a demonstração. Aí, tipo assim, aqui. É o seguinte, ó. Nós vai. Se meu pai errar, o Gabriel entra no lugar do meu pai. Legal. Se meu pai fizer, o Gabriel vem no meu lugar. Entendeu? Uhum. Bora. Você faz. Vai, ó. É mais uma rodada teste agora, só pra mostrar pros inscritos. Um, dois, três e já. Ó. Aqui, ó. Bateu e fez. Viu, galera? É desse jeito que vai funcionar. Vai, agora é a rodada valendo, cara. Agora é a rodada valendo. Vai. Quer bater ou... Eu quero chutar. Galera, eu vou filmar daqui pra vocês verem os dois correndo ao mesmo tempo. A hora que eu falar, já, hein? Um, dois, três e já. Ó, vamos ver quem vai ser mais rápido. Vai, gigante, bateu! Sem chance pro gigante, cara. Sem chance. Agora é você que vai catar? Não, tá? Eu tô fora. Ah, tá. Me prepara agora aí, escolhe. Vai. Ripe. Ganhou. Quero chutar. Quer chutar? Chutar, você vai lá. Tirei, você vai. Entendeu como funciona, Gabriel? Uh-huh. Um, dois, três e já. Nossa, que velocidade. Bateu! Ele quase caiu aqui, cara. Deu uma escorregada aqui, cara. Tá aí de cá, Gabriel. Ó, vocês entenderam aí, galera? Cansa. Pai gigante já cansou, Gabriel já cansou, e gigante já cansou. Cuidado pra você não cair, hein, Gabriel. Já! Ó a velocidade, cara. Bateu rasteirinha. Não dá. Nossa senhora. Ganhou. Galera, é a mesma distância, cara. Não tem ninguém fazendo nada diferente do outro, cara. Já! É que você vai, vai tirar. Ó, vamos ver o pai de gancho. Sai mais fácil que defender. Sem chance, cara. Vai. Então sempre você vai colocar o chão pra pular. Pulou. Ivan. Ganhei, que ajuda. Se você tá perdendo em perpar, cara. Eu não vou parar a bola aqui não, quem vai chutar é ele. Não, põe a bola certinho aí, gigante. Já! Ó, vamos ver. Ó, o Gabriel chutou! Ralei tudo. Vai ganhar. Vai. Não mais não. Ah. Galera, um dia a gente ainda vai fazer esse desafio no campo, cara. Eu não vou pular mais nunca, pô. Você ganhou de novo, Gabriel? Não. Ah. Aqui. Agora... Peraí. Ficou a marca? Ah, só mais ou menos vermelho, só. Todo mundo preparado? Já! Vamos ver. Vamos ver. Pai gigante bateu! Sem chance. Cara, o que importa mais nesse desafio é ganhar no imperfeito. Prepara, cara. Eu me preparo. O que importa é que eu não chutei nenhuma vez. Aí quando eu vou chutar, eu vou errar. Vai. Sempre. Par. Zero é neutro. Zero é par, gente. Gigante não deu um chute até agora. Preparados? Já! O gigante já cansou, cara. Galera, seu preparo físico, isso é uma beleza. Você pede. Ganhou. Ah, olha isso, olha como não ganho no meu preparo. Não sei mais de lá, velho. Galera, nós estamos fazendo com um gol aqui, mas você pode fazer com um chinelo lá na tua casa. É, sabe?
É que aqui, você... aqui no meio que é improvisado, tem espaço, não tem espaço mesmo aqui. É. Tem um buraco aí, tchau. Preparados? Já? Meu pai está primeiro. Vai, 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 vai. Bateu por medo do pegar. É, não, sou o primeiro mesmo. Preparados? Já! Ó, o pai gigante agora vai tentar pegar. Nossa, galera! Já sei porque aqui o que fazer pra mais fácil. Porque pro goleiro, o goleiro tem que ir lá no meio. O jogador não, só está ali no canto. É, ué. O jogador chega aqui já. Então põe a bola aqui, ó. Não, aí não. Ué, aí você vai ter que fazer a curva aqui também, igual o goleiro. Só que ele coloca mais pra frente, porque ele é. Ué, aí você vem já chuta com a esquerda, de qualquer jeito. Aqui, ó. Olha, moleque, se fosse na grama, ele vem aqui, ó, se faz assim, ó. É igual eu. Só aqui mesmo, entendeu? É igual eu, que eu quase peguei. É. Aqui, tchau, vai parar aqui. Buraquinho que ela tá. Vai, Gabriel, entra no pai. Ah, vamos fazer um teste aqui, galera. Acho que agora ela não consegue fazer gol fácil, não. Vem só o Inter, eu chuto. Aí eu vou errar. Bem na hora que ficou difícil de chutar ali. Preparados? Já! Ó, agora vai ter que ir lá no meio, galera. Vai ter que ir lá no meio. Ó, vamos ver o gigante. Ah, bora! Que é isso, gigante? Falei quando eu ia errar. Falei, eu não falei, não. Pode correr pra ele. Que é isso, cara? Vai de novo agora. Agora ele chuta. Não, eu perdi, eu não fiz. É a mesma coisa. É? É. Você pega. Ih, ganhou. Tá? Agora é mais difícil o chute, hein, galera? É. É impossível que eu esqueça a bola pra cima. Agora vai ser depois. Tá. Precisa essa bola parar aqui. É só tirar do goleiro que eu tive. Eu achei que tinha chance. Tem um buraco. Mano. Preparados? Já! Ó, vamos ver, Gabriel. Chegou o pai de gigante também. Chegou, bateu, ah! Defendeu! Vai! Gigante, quer chutar? É a sua segunda tentativa nesse desafio. Preparados? Já! Não, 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 não. Não, corre. Corre, você demorou a chutar, gigante. Não, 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 para. Tem que ficar tendo gol, ele está indo em cima de mim. Olha, eu dei dois passos pra ele. Já! Vamos ver na velocidade, gigante. Chegou, bateu e guardou. Torou, vamos ver, gigante vai chutar de novo. Será que ele vai conseguir vencer agora o Gabriel? Já! Vamos ver, gigante vai bater de letra de peito! Não, mas galera, esse foi o vídeo aí, ó. Espero que vocês gostem. Mano, próxima oportunidade a gente vai estar fazendo esse desafio no campo, né, gente? Que aí no campo, quer melhor. E olha que zoeira, machuquei tudo mesmo. É tchau, mano. Mas nós vamos estar fazendo pro campo, beleza? Mas espero que vocês gostem e mandem ideia de vídeo pra nós.